starting to doubt. We will find our way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that. We didn't end it for good reason, still I'm hoping we'll be meeting soon. Estão, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, aqui nós estamos 100%, né? Todos bem, graças a Deus. Espero que todos vocês aí também estejam, ó, belezinha, bruto de bom. Ó, quem tá por aqui, o mozão. E aí, pessoal, como vocês estão? Beleza? Nós, graças a Deus, estamos 100%. Deixa eu virar pra cá, parece que tá meio escuro. É, nós deu uma carreira lá na cidade. Antes de ontem, né, Marta? Foi, é, antes de ontem. Antes de ontem, comprou mais uns trem, a dona Alia quis que comprasse essas... Eu falo, nós fala pra cá, gente, mão amiga, tem outras pessoas que falam grapa, suporte. Suporte pra prateleira. O melhor é o suporte. É, cada um fala um nome. Né? Foi na cidade onde eu comprei esses trem, comprei umas barras dessas, ó, que nós vai... Eu vou fazer os bancos, né, gente? Dessa mesa aqui, ó. É as mesmas coisas que era lá, né? Só que lá eles eram com toco, né, amor? Uhum. E agora eu vou fazer... Eu vou fazer igual aquele da... Daquelas outras mesas, da outra mesa que nós tem lá dentro. Aquele mesmo modelinho que eu fiz. É, não vou filmar o passo a passo, que lá no canal tem, né, amor? Aqui uhum. No canal, né? Ah, lá no canal. Aqui no canal, gente. Aqui no canal. A dona Alia quis comprar dois spray marrom aqui, eu não sei o que ela vai querer pintar, depois vou mostrar pra vocês aí, olha que for. Pintar? Mais um spray também. Gente, tem que ter as coisas, porque a gente não é vivo querendo fazer as coisas. Isso aqui é um disco da corta-madeira, Makita, que é o outro tá ruim. Esses discos ruins é perigoso, a Makita já é perigoso, mas com o disco ruim, pior. É mais perigoso que ela dá mais sopapo. O disco tá bom.
A gente vai cortando devagarzinho e tal. E dá certo. Gente, vocês estão vendo a imagem assim, meio. Isso meio embaçado, meio ofuscada. Escuro. Tá um vento hoje, né? Porque agosto é assim, né, gente? É vento todo dia. Tá meio embaçado aqui. Quase que passar uma corda no cinto e marrar aqui, senão. Voar? Leva nós tudo embora. Brincadeira, não leva não. 100 quilos? Como é que vai voar 100 quilos? Vocês imaginam? O que você tá procurando? Vou ficar pra trocar o disco aí. Gente, vamos falar pra vocês do Toretto, né, pessoal? Ele não apareceu ainda. Não apareceu. Não apareceu, não tá lá na nossa fazenda. Divulgou nos grupos aqui da região. Não tá lá na nossa fazenda. E é um trem, gente. Estoso. Estoso, estoso mesmo. Esquisito, estranho. É. Então, a gente procurou, andou e tal. Vamos dizer, a esperança é a última que morre. Tomara que uma hora ele aparece por aí. Ou a gente andando aí nas estradas aí. Topa ele, né? Traz ele de volta pra casa. O dia que nós encontrar ele, gente, nós volta e fala, né, amor? É. Nós, com certeza, a primeira coisa que nós vamos fazer, quando ele aparecer, ou nós achar ele, né, é filmar pra vocês, gente. Filmar pra vocês. Deus, como se diz, a esperança é a última que morre. E falar também, né, amor? Falar sobre a Gabela também, né, gente? Não é um assunto que a gente gosta, não, porque, igual eu falei pra vocês aquele dia, era um bichinho de estimação aqui, era um ente da família mesmo, né? E falar também que a Juru tem hora que pergunta dela, né? E ela tá com saudade. Tem uns comentários perguntando, né, o que, que nós falou pra Juju e tal. Então, pessoal, aqui, igual o Toretto sumiu, ela ficou, papai, o que aconteceu com o Toretto? O lobo pegou o Toretto? Ela não gosta de lobo, gente. Ela tem medo de lobo. É. Aí ela acha que foi o lobo que pegou o Toretto. Na verdade, quando nós foi falar pra ela, ela já veio com a história que, mamãe, a Bela sumiu e o lobo que pegou. Pra ela tá assim, igual o Toretto, mesma coisa. Sumiu e o lobo que pegou, né, amor? Uhum. Na cabeça dela tá assim, gente. Ela tá lá pra dentro, né, amor? Jogando lá no quartinho dela, né? Na suíte master? É, aí ela na cabeça dela, gente, tá que ela sumiu mesmo e que o lobo pegou. Sabe quando foi hoje, né, amor? Gente, amor, ela é muito sabida, né? Gente, é muito esperta, né? Muito sabida, graças a Deus. E hoje, sabe a pergunta que ela fez pra mim, gente? Eu fiquei até meio assim, né? Mas ela falou assim, mamãe, o que, que você acha que aconteceu com a Bela? Ela sumiu ou ela morreu? Ela falou desse jeito. Gente, agora que é uma pergunta da Bela. É, que ela, o sumiu dela é que o lobo pegou, né? Ela sumiu e o lobo pegou. Olha que ela me pergunta da Bela, chega a cortar meu coração, porque não tem. Aí eu falei assim, gente, como na cabeça já tá que ela sumiu e tal, que o lobo pegou, eu falei assim, eu acho que ela sumiu e morreu, meu bem. Eu falei já os dois, né? Uhum. Na cabeça dela já tá assim, né, gente, que ela sumiu, tá no mato e tal. Então tá assim, né, amor, por enquanto ela tá mais... Pessoal, mas é um... Assim, que o que que aconteceu, por que que ela morreu, gente, nós não vamos falar, né, amor? Eu acho que ela deve ter saído, gente, e ela tava lá no tanquinho, sabe? Lá de sombra, e ela gosta de ficar em lugar fresco. Como ela deu conta de escapar, ela foi pra lá. Isso é a minha dedução, né? E eu acho que o leiteiro chegou. Como o leiteiro chegou, a gente estranha, ela saiu. O caminhão tava parado, ela puf de bar do caminhão, e ele montou no caminhão e fez sair. Vocês viram aí, né, gente? A Mel também não para. Vocês viram aí no começo do vídeo, né? Eu filmando aí a entrada aí, ela... Ela fica lá no qual, né, amor? Todo dia, a Bela. Todo dia, a Mel. Todo dia cedo, ela tá lá. Mas é isso aí, né, pessoal? Dando explicação, falando pra vocês. Hoje é domingão, né? Domingão. Dona Ara tá preparando aquele frango assado pra nós. Gente, eu ia fazer na... Como vocês viram, né? No começo do vídeo, tô... Mostrei, eu ia fazer na churrasqueira, né, Bem? Só que... É. Tá ventando demais, gente. Toda... Tira o fogo do rumo. É melhor. Foi morfar lá no fogão. Porque eu vou mexer com os bancos, então. Não precisa dele parar também pra acender, pra procurar lenha pra acender e tal. Aí, enquanto isso, vai fazendo essas... outras coisas. Acabar de organizar essas coisas, né? Que tá precisando. Pessoal, e outra coisa. Nós conversamos, né, amor, aqui, você. Nós não tá conseguindo, gente, responder todas as perguntas dos comentários que a gente procura responder as perguntas que tem no nosso comentário. Nós não tá conseguindo. Então, gente, nós vamos fazer o seguinte. Quem tiver dúvida... tiver pergunta para fazer para nós, faz aqui nesse vídeo.
perguntas que vocês tiverem, que depois nós vamos fazer outro vídeo respondendo as perguntas que tiver aqui hoje. Uhum. É, o que, que vocês quiserem perguntar aí? Que a gente, então, a gente tá gravando, né? E tá a gente gravando, já responde. Já gente. Responde. E a gente vai separar. Mais lá. Prático assim, né, mano? Mas. Uhum. Não que a gente não queira responder nos comentários, gente. É muito bem-vindo, né? Os comentários de vocês. É opinião, né, amor? É muitas opiniões, ajuda demais, gente. Faz é... isso, é melhor aquilo, gente. É... A gente só tem a agradecer por uhum. vocês na nossa vida. Então, aí vocês deixam aqui, pessoal. Deixa aqui as dúvidas que vocês tiverem. É, perguntando, tem muita pergunta, né, amor? Uhum. Nós não deu conta de alcançar aí pra responder, então. Agora nós tá assim, quase com as coisas em ordem. Então sobra um tempinho pra gente estar lendo lá e fazer um vídeo aqui pra vocês. Com certeza nós vamos estar respondendo aí muitas perguntas aí que vocês fizerem. Beleza? Então vamos trabalhar? Bora! Eu vou começar cortando as tabs, fazer os encaixes. É, você quer que abaixe a mesa? Ou pode fazer os bancos mais altos? Não, não, abaixar. Gente, essa mesa, vocês não tem noção não. Não sei se dá pra vocês verem no vídeo, mas ela é muito alta. Olha o tamanho dos pés. Aí é melhor abaixar. Até a Juju é meio desajeitado, né, amor, quando ela senta. Eu acho que uma mesa normal tem... O quê? Eu acho que uma mesa normal, então, tem 70. Você acha que essa aqui é normal? Eu acho que ela... Não, não. Essa mesa aqui acabada, ela tem 84 centímetros. 18, então? 84. Ah, 14? Não, você falou 70, o normal. Eu acho que o normal deve ter uns 70. Então, ela tá... Ela passou de 14, é isso? É, deve ser. Passou 14. Eu vou medir lá de dentro, vou fazer ela igual lá de dentro, vai ficar boa, né? Vai. Uhum. Vamos dar a bala. Então vamos lá. Vou lá medir que depois eu corto as tábuas, corto os encostos. Janela, porta fechada, gente? É o vento. É... Tá não, desse jeito, janela tá e porta fechada. E dando ridimunho. Quem conhece ridimunho? Muita gente deve conhecer, claro. Todo mundo, é. Não, mas pra quem não conhece, gente, ridimunho é assim, quando tá ventando muito assim, ó, acho que os ventos... Tem muitos antigos que falam que é outra coisa, mas eu vou falar a minha versão. Eu acho que os ventos... Vem um vento assim e o outro assim, e eles topam e faz aquele giro assim, rodando. É. Pra nós é assim, né? Por isso que forma redemoinha. É, mas tem gente que fala que redemoinha é coisa ruim. Não, meu Deus do céu. Ai, ai. Gente, aqui, ó. Fala. Mudando de assunto aqui, ó. Tá essa... Esse branco aqui, né, amor, que eu ia jogar água, mas como vai fazer bagunça? Vai cortar a mesa, vai mexer com ferramenta. Eu pus até uma verica aspirada ali na garagem da casa do Fábio. É, tá aqui, gente, ó. Aqui, gente, é um ar, né, amor? Tem gente perguntando, o que, que é isso na janela? Olha lá, gente, é o ar. A cortina arredou, é um ar, aqui é do Fábio, né? É o cômodo dele. O Fábio dorme, mas aí ele não quis cortar a parede pra pôr o ar, preferiu pôr na janela, porque aí depois... Vai mais pra frente, ele vai fazer a casinha dele por ali, né? Aí vai levar e faz direitinho, ó. É, ali. Agora, como a cortina redola, tá vendo? Que é um ar. Tem gente perguntando aí. É um ar confeccionado. E o carro nós colocou ali. Deu certinho ali também, né, amor? É. Para que o Fábio passe esses dois comprar, nós vai fazer de garagem, deixar que sem nada pra gente armar uma rede aqui, ó. Quando ele vir, nós vai tirar ele ali, né, amor? É, quando vir, nós vai tirar. Porque bateu a ração aqui. Aí como vai mexer aqui hoje, gente, por isso que eu não joguei. Tá essa cor aqui, ó, os ventos, o vento, né, porque tá ventando, tem muita folha, tem que varrer, rastelar ali, ó. Mas, depois que ajeitar aqui, eu jogo água, né, amor? Se arrumar os trem aqui. Fica banco. Zerado, se Deus quiser, nós cabe esses bancos agorinha. Vai dar tudo certo. Agora, lá na outra casa, era uma tábua maior que a outra, né, bem, agora eu vou cortar, vou fazer do mesmo tamanho. Uhum. Cá. Olha lá, gente, as brutas. Bora. Vamos lá, eu vou lá medir aquela mesa lá de dentro. Já vai que você mostra o frangão lá pro pessoal. Como é que tá? Como é que tá? Olha a bruta aí, ó. Tá deitada. Cuidado, gente. Cuidado. Cuidado. Cuidado que ela morre. Olha aqui, gente. Tá sujo assim que ela gosta de deitar na terra, mas ela tem a caminha dela, né? Fazer assim nela. Ela faz assim com a perninha. É a caminha dela, gente, tá? Mas é porque ela gosta assim de ficar na terra. Capaz que é porque... Gosto de ter o contato com o terra igual criança, né, gente? Com mexendo, com a deitada. Pessoal, acho que nós nunca comentou, mas a Mel já tá. Ela já deve estar tá rapando uns 8 anos. É. Já deve ter uns 8 anos com nós. 8 anos aí com nós. Gente, olha só como é que tá aqui o bruto. Chama. Furei bastante, amor. Do jeitinho que você
Você faz? O biscoito da Nath temperou, né? Ai, gente, mas escuta o cheiro aí, gente. Eu acabei de virar, né, amor, ele. Mas... Assim, acabei não, né, gente? Eu virei. E tá cheirando, hein? Então, uns minutinhos. Tá? Tá dessa moda aqui, por enquanto. Não é de ver, gente, que o Fabiano mediu, né, a mesa lá de dentro. Com essa daqui, deu 3 centímetros, né, amor, de diferença. 3 centímetros? Gente, eu acho que os bancos lá estão abaixo. O banco que era alto. Era baixo. Ah, os bancos que era baixo. Porque a gente sentava, dava a impressão que a mesa era... É, porque era no topo, né? Uh-huh. Aí... Agora eu vou fazer os bancos na altura. E eu acho que eu não vou mexer na altura dessa mesa, não. Vai mexer não, então, né? É, ou tira aí os 3 centímetros, você acha? Então aumenta o banco, né? Que aí fica bom. É. E nós achava que era a mesa que era alta, gente. Vou marcar aqui pra nós cortar. Tá vendo só como é que é? Quem sabe a altura da mesa normal, vocês comentam aqui pra nós. Ela de dentro tem 80. Eu não sei se é 80 mesmo. Essa aqui tem 83. 83. Você falou que era 70, né? Eu pensei que o normal fosse um 70. Ai, ai. Olha quem apareceu aqui, gente. Não comeu. É? Então, para aí um pouquinho, cumprimento pessoal aqui. Oi, pessoal, como é que vocês estão? Tá concentrada aí? Aham. Eu tô jogando o jogo da bola, tem que olhar na tela, senão eu perco. É? Então, quando você perder, você me fala, tá? Pessoal, tem bom, é filho. Vocês veem ela assim, gente, no telefone. Mas ela fica 24 horas no telefone, não, né, Juju? Você fica brincando, né, com seus brinquedinhos lá no quarto também. Né? Aham. Uhum. Minha linda. Isso aqui vai dar um pé, ó. Vou fazer as mãos. Eles eram maiores que a mesa, né? Agora vou cortar pra ficar mais certinho. Uhum. Você colocou a ração dos cachorros aí. Dos cachorros por enquanto do Rambo, né? Porque Rambal. A da Mel é diferente, né? Pequenininha. Coloquei ali no balde que é mais fácil pegar, né? Uhum. Aí pus aqui de baixo que esse chuveiro também não molha. Vai barulhar aí? Vai. Vou apartar isso aqui. É, gente, a parte que eu achei que ia dar um pé, ó, tava quebrado, só que nem parecia, né? Aí, ó. Quebrou, né? Uhum. Sabe o que eu acho que é? Aquelas... Pá! Pá! É, não tem nada que aguenta, não. Vou arrancar ela lá. Ai, ai. Tá bom, né? Fazer tá o bom. Fazer o quê? Já deu o tamanho do outro? Já, agora ficou tudo igualinho. O vernizar vai ficar bom, né? Vai. É bonito, né? Uhum. E agora? Agora eu vou rachar essa bichinha que tava. O quê? Não era pra contar. Tava lá na horta, eu arranquei também. Nossa, Deus! Tirou de novo! Tirei mais um. Não tem, mas não tem, não é pra você fazer, então eu vou dar um jeito. Né? É. Depois eu arrumo lá também, você é idiota. Esse pessoal. O pessoal ficou, como que fala, bigota no lugar de lasca, não há lasca de cerco pra pular, mas tá bom, o importante é fazer, né, gente? Tem que ver nós aí. O importante é dar um jeito e deixar o negócio pronto. Tem gente falando que não... Acho que deve, não deve ter visto o Odiel, né? O dia que nós falamos que o Odiel ia pra cidade, gente. Mas ele foi pra cidade, né? Igual nós tínhamos falado, ele foi pra trabalhar. Arrumou o serviço lá já, né, amor? Já tá, uhum. Já tá no jeito? Eu topei antes de ontem, que nós foi lá comprar o trem. Tava conversando com o Luiz, gente. O Luiz, meu cunhado. Parece que falou que deu certo lá. Lá. O Luiz deu uma mão pra ir lá, né? Pra ele entrar. Na empresa lá. Na empresa? Deu uma mão assim, gente, que o Luiz trabalha lá há muitos anos, então falou com o chefe lá, se podia dar um apoio lá pra ele. E aí. Deu certo. Deu certo. Eu vou rachar essa aqui no meio. Você podia ir empurrando ela lá pra mim depois. Aonde? Lá no final. Pra lá? É, mas deixa eu começar aqui primeiro. Gente, tô aqui, ó.
passando essa tinta aqui, ó, spray marrom, pra pintar essas cadeiras. Olha só como é que tava e agora como é que tô ficando. O que vocês tá achando? Tá ficando bom, gente? Ó. Aqui não pintei e aqui pintei. Eu vou pintar essa daqui também. Se a tinta... Não, né? Sem o arame, né, mesmo? Tá, eu... Não, eu tô mostrando, gente. Tem um arame aqui, ó. Eu não vou... Você vai pregar depois, né? Isso aqui é uma gambiarra, gente, com o arame que colocou. Você vai na minha ferramenta? Ó, essa aqui não tem, ó. Mas vai ficar bonitinho. E pega lá? Na minha geladeira, quer dizer? Dá até uma vasinha de parafuso, você traz pra mim. Aqui vai dar pra vocês verem melhor. Eu acho que vai ficar 10, hein? Olha só, gente, como é que já tá? Tá ficando bonita. Pronto. Aqui tá pronto. Vou virar aqui, vou mostrar pra vocês. Gente, ó, terminei de pintar, olha só como é que ficou. Tudo marronzinho, a Juju me chama lá dentro. Ficou bonita, né? A diferença, gente. Diferencinha boa, né? Ficou a mesma velha novinha, hein, amor? Eu peguei marrom, gente, porque é melhor, né, gente? Vai ficar aqui de fora, né? Aí, no caso... Eu coloco elas aqui, né? Uma de cada lado. Aí os bancos eu coloco assim, gente. Né? E coloco uma de cada lado pra deixar aqui de fora. Acho que vai ficar bom até. E fazenda, né, gente? É melhor mais cor escura mesmo. Ai, me rompe. É. E aí? Negocinho aqui, né? É, onde vai segurar as pernas do bicho. Do fruto. Agora, gente, eu vou lá dentro, né? Ajeitar um arrozinho pra nós. Que o frango já deve estar quase pronto, né? Fui lá olhar também, já tá quase no tipo. Legal. O quê? Tá ali, vou tentar lá. O quê? Eu pego lá, pode deixar. Isto. Isto. Vai lá, pode ir lá que eu vou. Chega no verde aqui. Gente, ó, tô aqui começando a preparar o arrozinho. Deixei o alho durar bastantinho hoje, né? Ó, escuta o cheiro aí, gente. Que é manteiga de porco, né? Banha de porco. Escuta o cheiro aí, gente. Hoje, gente, eu tô fazendo um arroz aqui, né, no fogão aqui de lenta mesmo, que eu vou fazer só o arrozinho e... Porque quando tem carne assada, gente, é um tipo de carne assada, mas eu gosto mais de arroz branco mesmo, com a farofinha, uma salada, mas nem como nem feijão, não. Vou fazer só um arrozinho aqui mesmo, fazer uma salada, e é isso, gente, olha que cheiro, gente, que cheiro demais. Nasceu uma pimentinha, ó, no meio do alho, cadê? Tá tudo aqui. Ó. Só pra dar um cheirinho, um gostinho a mais. E é isso. Gente, ó, almocinho pronto. Arrozinho, gente, ó. Escuta o cheiro.
pimentinha aqui no meio. Na vez de dividir, amor, a pimenta? Bora, oi. Bora. Aqui tá o nosso frango, está pronto. Parece que tá faltando um negócio aqui, gente, ó. Uma asa aqui, né? Vocês podem ver, ó. Eu comi. Ah, tá, você comeu. Tá certo. Tá certo, não aguentou, né? Mamãe foi ver se tava pronto, gente. Eu fui ver se tava pronto e ela não resistiu, ó. Pegou a asinha daqui. Tava boa? Porque tava com pele. Você gosta de pelinha, né? Tá certo. Farofinha, gente, ó. Tomate. Tomate, né? E o banco lá? Como é que ficou lá? Pronto. Pronto? Depois nós mostra lá, gente, pros seis. Eu nem vi. Você não viu, não? Você não viu, não? Não acredito, não. Só vi um. Só um? Isso. Pessoal, eu vou falar uma coisa aqui, ó. Ao meu favor. Olha isso. Que grande papaião. E parece que não ficou seco, né, amor? Não. Tinha gente falando que. Fabiano, pega o primeiro. Pega o melhor pedaço. Gente, é porque nós não mostramos, mas antes de alguém pegar, né, amor? Você quer qual pedaço? Né? Pergunta um pro outro qual que é. Não, pra pegar a coxa, pra pegar isso. E se for falando que eu ou a Juju, gente, mas eu principalmente... Mamãe, meu cachorrinho pro pessoal? Tá, depois você mostra, tá? Ah, você quer ela pegar agora? Pega lá rapidinho. Eu não ligo, gente, pedaço nenhum. E o pedaço que eu gosto é o pedaço que ele faz e não gosta. Eu gosto mais da parte, assim, do peito, assim, sabe? Ele gosta mais da coxa. Então, gente, vocês... Gente, né? Eu gosto dos pedaços que tem hoje. Ficar tranquilo sobre essas partes. Dele comer primeiro, pegar algum pedaço. Tudo de boa. Tudo de boa, sossegado. Ó o pônei aqui da Juju, né? Que ela foi lá... Foi lá buscar. Ganhou de presente, né? O dia que foi na cidade, né, Juju? Rabidinho. Ganhou um cachorrinho também, que ela tanto pediu. Rabidinho. Ela falou que queria um cachorrinho de brinquedo, que tivesse um lacinho. E que andasse. Esse aqui anda. É, ele, na verdade, ele fica pra lá, pra cá. Ele não sabe se você tá andando, se você tá dançando. Você tá andando, você tá dançando. É um desses, Juju, que você queria? É. Tá gostoso? Mais ainda. Franguinho ficou bom? Olha aqui. Pegou o tempero? Uhum. Temperou hoje, né? A Juju já gosta da asinha. Já pega uma asinha e pronto. Você gosta da asinha por quê? Porque tem peinha. E esse assim é pra você, papaizinho. Gostosinha, deixa aqui, depois nós dá pra o Ramon. Camelo. Camelo tem que ser só os ossos grandão. Vou levar de você. Tira um pedaço pra ela. Ela tá aqui. Pai, olha a Mel te olhando, querido. Esses dois ossos seus. E essa peiona aqui, hein? Deve tá boa. Nossa. Você gosta de uma pelinha, né? Agora eu vou comer com uma coisa. Era pra mim ter feito um molho, né, amor? Só que eu não fiz um molhozinho, gente, porque a barriga da Juju não tá muito legal, né, amor? Uhum. E aí a gente fazer só pra ela comer e ela nem experimentar, né, porque ela gosta bastante, né? Aí, né, mamãe eu preferiu... Eu também é leve. Aí mamãe preferiu nem fazer. Né? Aham. Essa farofa tá boa. Gente, almoçamos, né? Fizemos aquele quilinho bruto, né, amor? Merecido de domingo. Aquele quilinho de domingo.
Ó, que fobinha tá aqui. Ajeitando a outra cadeira. Foi mais esperto do que eu, né? Por quê? Você fez aqui na terra e eu fiz lá, lá. Ficou manchado. Mas também vai ficar com meio quilo de terra aí dentro da... Não, tem que erguer os pés ainda. Da coisa. Essas cadeiras entram terra, né, amor? Dentro do... dos pés. Pés, né? É. Terminando? Uhum. Oi. Você não falou? Você já falou, meu bem. É o mesmo vídeo. Então falou aí pro pessoal de novo, hein? Oi, pessoal. Como é que vocês estão? Eu tô consertando minha cadeirinha da frente. Tem roda, que tem motor. É? Aham. Uhum. E tá achando aqui a gasolina? Gasolina? Aham. Uhum. Porque tem gasolina? Ah, tá certo. Tá ajeitando, então? Fazendo. Gente, ó, os bancos brutos aqui, como é que ficou? Olha isso, gente. Esse marido meu é 10, hein? Oh. Olha só. Olha isso, gente. Mamãe, papai. Oh. Agora, gente, ele fez mais alto. Obrigado. Mamãe. Obrigada. Gente, ele fez mais alto, agora deu certo, né, amor? Você não vai falar dia das crianças, não, hein, vocês dois? Feliz dia das crianças! Oh! Feliz dia das crianças, meu chuchuzinho! Eu acho que vou até morder essa criança minha. E vocês dois, não vai falar feliz dia das crianças? Mas não vai pôr oh, meu Deus o quadro do céu. Daquele aí, que aproveitar pra nós já pôr aí? Que quadro? Aquele já comprou, hein? Um pão aí, ó. Ah, tá. Aquele de seu? De desenho? É. De desenho assim grande? Você acha que dá põe... certo aqui? Ah, põe um ali, né? E o outro nós põe lá nas pontas. Aqui não dá certo, amor. É a maior da minha vida. Que moia, que estraga rapidinho. Eles não vira, não. Moia. Que tal aqui, mãe? Ó. Que tal aqui, ó? Aí? Vai ficar muito perfeito junto com a garala. Vai? Vai. Vai ficar muito perfeito, amor. Ela é lindeza demais. O que vocês acharam, gente? Ficou bom, né? Agora é só pôr meu forro de volta, né? Tem que amarrar um elástico nele, né, amor? Porque senão... Tem, né? Foi lá e não comprou o elástico. Hein? Não vai dar pra pôr forro, gente. Porque não para o forro daqui, ó. Por causa do vento, né? Esses dias. Ventarola. Tá sem forro. Eu nem cortei os pés da mesa, né? Não cortou, gente, porque ele aumentou o pé do banco, né, amor? Uhum. É, agora eu fiz o tamanho. Senta aí, vamos ver. Senta lá, Juju, pra nós ver. Ai, ai. Calma aí, calma aí. Calma aí, vamos. Comi, ó. Zerado. Vem cá, Juju, sentar aqui pra nós ver. Eu vou sentar mesmo. Vai, senta aí, vamos ver. Tem que dar uma ela que não é mudança, ó. Podia ter pegado ela também, né? A Juju tá dando conta de balançar? É, o que nós vai aprontar agora? Ué, rapaz, eu tô pensando de ir lá dar uma limpada naquele mangueiro dos porcos. Gente, que eu pensei que era mangueiro, cerquei e joguei os porcos lá dentro. Lá dentro tinha uma entulheira lá, que era daqui, não tirei. Sabe, não tava doido pra soltar os porcos. Já logo sortei eles lá. E tô precisando dar uma catada lá, né, amor? Que se fuçou, agora bagunçou mesmo. Tá precisado. Dá uma juntada naquele trem lá. Terminei. Nós já apartou as mimosas, né? Fez um quilinho, apartou as vacas. Já. Fiz errado, tá ali na frente. Nós tem que comer ovo ainda também. Tem. É, e o domingão lá vai acabando. Também, né? Fez duas agora horas de fila. É, gente, faz sentido. Tem que descansar um pouquinho, né, pessoal? Faz parte da vida. Gente, acabei de pintar a cadeira ali, ó. Fui lá pro chiqueiro, pessoal. Dá uma catada naquele trem lá. Pessoal, mas tinha entulheira, mas tinha entulheira. Nem filmei pra vocês, que tava já começando a escurecer, as imagens ficam ruins. Aí, catei tudo lá.
Pus fogo, pessoal. Pus fogo. Aqui na roça, pra nós fazer limpeza, nós põe fogo. Treinheira velha, né, Bruno? É, fica olhando, né, o fogo pra não... É, tem que tomar cuidado. E é mais uma hora dessa assim, gente. De noite, que não tá ventando, né? Que tá uma ventania. De dia, vocês viram aí no começo do vídeo, né? Então, se pôr fogo na seca dessa e começar a ventar daqui, a gente tem um perigo pegar nos pastos aí. E lá dentro do chiqueiro é só terra, né? Eu fiz um monte lá, deu um monte dessa altura assim, de tranheira velha, pau, plástico, pneu. Tinha de tudo lá dentro, gente. Meu dinheiro não. Se tiver dinheiro é bom, hein? Eu pegasse um e colocasse no meu cofre. É? Não perde tempo, né, meu bem? Tá certo, uai. Conta, pessoal, que você tem um cofre que todo Natal nós abrimos seu cofre pra comprar um presente, bom. Eu tenho um cofre cheio de moeda e dinheirinho de papel. Fala vovó, vovô, papai, mamãe, tudo dá din-din pra colocar lá. Titi... Os vovô, vovô Tom e vovô Doca. Eu vou ficar com três, pra não comprar um três brinquedos pra mim. É. Todo mundo põe dinheiro lá, a união faz a força, gente. É, todas as moedinhas que dá as coisas pra ela, coloca no cofrinho, chega no final de ano, nós quebra, e pergunta o que ela quer ganhar de presente, e compra um presente pra ela, né? Uhum. E a dona Ária, gente, ó, jogou... Água aqui na frente, ó. Lavei a mesa, lavei o fogo. Gente, oh, meu Deus, é bom demais. Colocou as cadeirinhas. Ficou bonitinha, pai? Cada um de um lado, ficou bom demais. Nós pôs uma de lá, uma de cá. E os bancos. Aqui. É, dois bancos aí. A Juju tá sentadinha ali, ó. Deu o tamanho certinho, que a Laura não falou. Ah, é. Deu o tamanho certinho agora. Ficou top, gente. Ficou bom. Topzera mesmo, ó. Lavadinha aqui, ó. Rosteladinha aqui à frente. Ficou bom demais? Ficou. Oh, beleza. Catou as aqui. Catou as coisas. Mostrar pra vocês aqui. A dona Ali lavou o tanquinho. Já deixou no jeito aqui pra me chegar, ó. Lavar as mãos. Cortou um litrinho, pregou aqui, ó. Ficou bom, né? Ficou bom, ixi. Ó. Só não pode deixar aberto aí, gente. Que se cair... Vaza tudo. É. Se tivesse um lugarzinho, meu amor, pra pegar, deixar... É. Uma toalhinha aqui, né? Mas também com esse vento não para, não. É, gente, olha lá o fogo, ó. Ele tá queimando ainda, ó. Agora tá bem, né? Tá. Agora tá. Ficou do meu tamanho, você viu? Uhum. Fogão. Ali. Ah, nós plantamos uma plantinha aqui também. Tem outra muda ali, tá escuro, não? Vamos ver. Tá mais ou menos. Tem outra muda ali dela, né? E aí nós colocamos. É da mesma daquela ali, ó. Lá, gente. Ali pega a sombra, né, amor? Pega. Olha essa. Essa tá bonita, hein? Olha, até brilhosa. Viu o tanto de coisa que não saiu já? Uhum. Essas mais claras não saiu. Gente, tinha uns comentários falando que isso aqui era pra me cheirar, né? Pra me sentir o cheiro. Gente, escuta o cheiro aí. Cheira chulé. Não é bom, não, o cheiro, não. Olha! Gente, igualzinho. Igualzinho. Vocês escutou aí, né? Ai, gente, tem que escutar onde cheiro você... de coisa boa, né? Onde você já viu o cheiro de chulé? Porque não tem? Não, nunca teve. Eu não tenho. Ah, você não tem, não. Agora que deu uma diminuída, amor, mas uns tempinhos atrás teve uma não. época. Eu aqui, acho que é um... Aqui. Quem tem mais gente. Chulé, eu acho que é meu pai. É, papai tem medo. Hora que o... Na época do barro, que a gente fica com aquelas botas de borracha. É, nossa. Meu Deus do céu. Só aquilo suma o pé, cai barro dentro da bota. Menino do céu, cai água. Pensa numa bagunça. Rapaz do céu, amor, compra os gente traz um feitinho pra mostrar pro pessoal. Ah, você foi pegar? Aí compra uns enfeitinhos, gente, pôr na casa. Aquela hora eu falei de pôr um aqui, mas a Ale lembrou que aqui moia, então. Aqui chove e moia, não é, papai? É, aí vou pôr no outro lugar, né? Aham, uhum. Que tava ali, ó. Ali tá aí, já tem as ararinhas que nós pôs. Você não viu, né, eu colocando o dia que eu... Não. Eu vim aqui e fiz assim, ó. Parece que fica bonitinho, né, também. Uai, quer pregar ele aí? Nós já põe ele então, ué. Mas você gostou lá dentro? Põe lá dentro. Nossa. Não, pode pôr aí, ué. Já acaba mais também, suja mais. Depois nós compra outro pra área. Não vamos mesmo. Quer pregar aí?
Não põe. Mas você queria pôr lá na sala. Não, você me perguntou. Gente, ela me perguntou então, aonde mas... você acha que põe? Eu falei, põe na sala. Ficou bonitinho. Traz aqui pro pessoal aí que tá escrito aí. Mas você gostou aonde mais? Aqui de fora eu acho mais bonito. Ó. Trabalhe. Trabalhe duro. Sonhe alto. E nunca desista, gente. Vamos sempre em frente, sempre em busca dos nossos sonhos. A gente comprou de e fé, nunca desanimar e ter sempre fé em Deus e. Comprou de felicidade. É, olha essa aqui, gente. Ó, duas coisas que eu não abro. Abro mão. Minha família e meu churrasco. É ó, pra quem perguntar o preço, já tá aqui, ó, R$23. É uma forma, eu sei que é uma forma. Era esse, né, amor, que você queria pôr ali. Não, era aquele outro. Esse aqui? É. Ali? É. Mostrar pra vocês aqui, gente. Olha, deixa eu ver. Esse aqui é bom do lado da cozinha, coisa, não? Na cozinha ou... Olha esse, gente, ó. Tudo acaba em churrasco. Vai ser os quadros aqui de casa. Daqui uns dias vocês vão ver onde vai pôr. Esse tem mais não, né? Tem mais um aqui de café. Ah, na tem. Verdade, eu peguei um e você pegou o outro. Mas os dois é de... É, café. É, você pegou esse, eu peguei esse daqui. Aqui se faz um bom café. Nós nem não gosta de café, né, gente? Você precisa de amor e mais café. Pô, cada um na cozinha. Cada... Eu vou com a cozinha de fora e esquina de dentro. Tá certo. Quer pregar aquele ali aqui então, né? Prega esse aqui, tipo, as cozinhas tá tendo muito. Gostou eu aqui na entrada? Gostei. Então, vamos. Cadê o prego e o martelo? Segura. Você trouxe mais? Peguei mais dois, mas então eu não sou prevenido. Então traz lá. Mas eu te entreguei, viu? Não, você me entregou só um. Não, pode procurar em algum lugar que você pôs isso por aí, então. Ai, ai, ai. Na procura do prego. Tá. Conta, pessoal, não tava os pregos? Na minha mão, assim, não. Na verdade, tava na minha mão desde quando você tava pregando ali um negocinho pra pôr o detergente. Aí eu fui lá dentro pegar a sacola, deixei lá em cima do fogão de lenha ali dentro. Mas tava na minha mão. Segura aqui, amor. Nós arruma as paredes, tampa os buracos, alguns. Tampa os buracos e fura mais. Faz mais. E assim? É, aqui. É. Mais ou menos. Por que você não coloca baixo pra mim? Sabe o que é bom pregar a pregona dessa? Ah. Não tá ventando. Ah, tá. Não tem perigo de errar a pregada. Bicho, fez cagada. Não, é só um... Pode ser? Esse aqui, meu amor da minha vida. Fez uma cagadinha, mas... Quer que marre pra ele ficar mais curto? Tipo tem como? Assim, ó. Tem, ó. Ele mola aqui. Não pode molhar, né? Porque esses MDF... Se for jogar água ali. É. Você sabe por que eu tô fazendo pra guar? Tirando, ó. Também. Eu já tirei. Mas eu pego uma cadeira, coloco aqui perto, pego um copinho de água e jogo lá. Aí nem cai água. Não cai água onde? Fora não, da só nos furinhos dela, mas não escorre aqui nas paredes mesmo, faz não. Então, pode pôr aqui. Tranquilamente. Pronto. E aí, ficou bonitinho. Deu todo. Top, top, top. Na chegada de casa. Olha, qual que é o preço? Ficou bom? Esse aí é... Deixa eu ver. 23 também. Esse é mais barato, esse aqui é 13. Acho que esse aqui tá errado. Ai, amor, você viu? Eu fui no mais barato, viu? A Juju trocou. Eu fui no mais barato, gente. Ela tirou desse. Foi isso aqui. Menina gostosa. Não é possível, aí. Aí, o verdadeiro, ó. 13. Depois colou em cima, rapaz. Ai, que você é gostoso. O que você fez comigo? O que você fez, viu? Fala assim, te trolei. Te trolei. Pronto, agora tem outro preço. Agora é baratinho. Agora é baratinho. Ai, ai. Vou pôr isso aqui na sacola, depois nós coloca, né? Nas cozinhas. Né? Agora uhum. Desce a desse. É bom, né? Quando tá tudo limpinho. É bom demais. Pessoal, tinha dois. O cara ele ia pescar, né? Vou contar um negócio aqui pra vocês. O cara ele ia pescar. Quando ele levar no caminho da represa assim, ele topou com o padre.
Ô, compadre, onde você vai? Olha, rapaz, eu vou pescar. Aí o compadre falou, rapaz, toma cuidado, hein? Diz que tem uma onça andando aí. E se essa onça te atacar? Ele falou, não, compadre, se essa onça vir, eu saio doido correndo dentro do mato, subo na árvore. Aí, esse cara falou assim, mas compadre, você vai subir atrás de você? Não, compadre, eu desço aquela árvore, subo na outra, mais alta ainda. Mas compadre, se ela descer, se ela subir também atrás de você? Ele falou, não, eu desço, saio doidinho, pulo dentro da represa e saio nadando. Compadre, você vai pular dentro da represa e for atrás de você, compadre? Uai, compadre, aí eu mergulho mesmo assim, vou lá pro fundo, vou lá pro fundo. Compadre, você vai mergulhar também, for atrás de você. Ele falou, não, compadre, para aí. Você é amigo meu ou você é amigo da onça? Chegou o babá. Chegou o babá, meu bem. Tinha gente falando que tava com saudade da piada, gente. Eu escutei essa, foi antes de ontem. Mexendo no celular lá, escutei. Falei, depois eu vou contar essa piada, pessoal. Ai, gente. Amigo, meu amigo da onça. Deus faz me sentido. Ah, não, mamãezinha. Mas cuidado com esses amigos de onça aí que você. E essa mamãe? Pessoal, nós vamos ficando por aqui, né? Tomar um banho, jantar, descansar. É, o vídeo que eu vou gravar. Vou colocar um shortinho e uma blusinha de cheia e florzinha. Tá certo. Pijaminha, né? Uhum. O vídeo que eu for gravar amanhã, gente, eu passo lá no. Na hora que for tratar dos porcos, passo lá, mostro os porcos lá pra vocês, que agora o chiqueiro tá limpinho. É, mostra o porquinho também que tá na ceva, né, amor? Uhum. Tá bem gordinho já, deu uma engordadinha boa. E é isso aí, gente. Bom, os porquinhos tem igual você. Bonitinho até? Você sabe que um bonitinho é um feio arrumadinho, né? Não. Bonito até, então. Ah, então. Ah, fala alguma coisa aí. Vai ter essa botuada aqui, ó. Gente, e é isso aí. Nós vamos ficando por aqui. Deixa o like, comenta, compartilha. Se inscreva no canal se não for inscrito ainda. Vem fazer parte da nossa família. Segue nós lá no Instagram, arroba dia a dia na roça oficial. E um abraço, gente, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus. Tchau. E aclique seu sininho. Aclique seu sininho. Ativa o sininho. Ativa o sininho. Fala. Ativa o sininho. Ativa o sininho para receber todas as notificações de quando nós postarmos um novo vídeo aqui no canal. Fala. Achei que ela vai falar mesmo. Agora pegou pesado, meu Deus. Então, não, tchau, pessoal, direitinho. E joga o beijoca. Tchau. E o beijoca?